Você viu, né? Não. O quê? A Santa Fé fazendo graça. É sério? Ai. Que a pistão. Que a ver? A Santa Fé preta, né? Acabou de realizar um pinote aqui na. Estamos em acompanhamento cara, aqui do músico. Esse cara tava passando lá na praça lá do meio do vídeo pra gente, postando. Gente, fazendo um acompanhamento do mesmo. Ô filho! Filho! Encosta essa porra aí, filho! Central, tá aqui pela Avenida do Estado, vai cair sentido centro, QSL. Meu. Tá meu Deus, ele bateu sozinho. Cão, Copom, tá pelo centro. Ah, é, eu não tô na rádio do Copom. Sou uma anta. O Copom acho que não tem, não. Meu Deus! Ele não vai descer, ele não vai descer. Óbvio que ele não vai parar. Tá com GoPro, né? Aham. Uhum. Então tá. CTO, aqui na marginal de TT. Estacionamento é esse, mano. Globo News. Globo News, CTO. Perdeu, filho, perdeu. Vamos vai, dois. Desce. Ô, filho. Dois indivíduos, hein? Dois indivíduos na Santa Fé. Nossa, nossa, nossa! Se quiser desligar o giro, pois... Meu Deus, o que tá acontecendo com esses caras? Então no pneu eles vão parar rápido. Eu acho que é gasolina. Não. Não. Ah não, pior que eu acho que é mel. Fica no lado esquerdo. Não, tá vendo? É. Nossa, mas ele tá sucateado. Madruga. Oi. Se fosse dar um jogadão pra cima nele. Não. Jogar lá em cima mesmo. Eita! Fugiu. Eita, voltou. Pede pra ele dar uma segurada porque ele tá muito sucateado, tem que dar uma distância. Liga o giro aí da viatura dos senhores aí. Meu Deus. Encosta do lado dele. Isso dá pra ser considerado um acompanhamento? Opa, voltou. Voltou por pouco tempo. quase que ele vai. Encosta só no lado dele, ô Madru. Não, eu tô com medo de passar do lado dele e ele sucatear. Não, capaz, relaxa. Meu Deus, o cara é louco. Não, continua assim mesmo, continua assim. Ui. Você quer que eu dirija pro seu, bração? Quer que eu vou dirigindo? Hein? Aí, faz o pombo ali. Perdeu, filho, vai! Qual que dá no meio da árvore? Você quer que eu dirija pra você, filho? Eu tô muito porque ele dei no meio de alguma coisa. Ele manter de ré.
qual que é a porra? Nossa! Ele tá de sacanagem com a minha cara, meu, né? Meu Deus. Eu tô aberto, ele vem querer fechar em mim, ele tá de sacanagem. É porra. Ih, rapaz. Tá zoado. É o carro narguilha, porra. Perdeu, filho. Perdeu, filho. Não vai. Toca nada, hein, o braço. Rapaz, não toca nada, hein, o bracinho de vai explicar que vai. Perdeu pra GCM, olha vai. Que feio. Os dois. Não, os dois. Quer dizer, só não tem carteira, né? O cara é meu. Pode desembarcar, comando. Verifica o carro aí. Gustavo Martins. De nome. Bracinho de T-Rex. Tô com fome aqui, doutor. Não tenho água. Não. É, a última vez que tentaram meter essa pra cima da gente, não terminou bem. Os dois acabaram mortos. Vocês querem mesmo? Não, é verdade mesmo. Tô com sede. Vou morrer. Ah. O carro é seu? É sim, é sim. Ah, nós tava dando uma fuga aí pra testar esse carro aí, mas pelo visto... Não já viu que é uma bosta, né? Bosta. Mas vou te falar. Acho que o problema não é o carro, não. Acho que é a peça entre o assento... Isso aí. Eu dizer que é a primeira vez que eu dou fuga na... Que eu dou... Quer dizer, não dou fuga, né? Que eu tento dar fuga nesse mundo, tá ligado? Ah, não tenta entendi. Mais, não. Tá bom. Não tenta mais, não. Curtiram a habilidade, né? Aquela jogadinha... Qual? A habilidade de jogar o carro no guarda-reio? Não, aquela habilidade do carro ficar freando e parando. De você tá bater no guarda-reio e fazer mais roda? Você não quer pra mim, não. Ela é boa. Ah, nós vai preso aí, mano. Não tem habilitação. Vocês estão. Pelo visto, vocês não estão muito cientes sobre o código penal mesmo, não, né? É. Você não vai preso. Só vão por 175, 309. 329. Você tá falando, filho? Você falar que você vai preso porque você tá sem habilitação, isso é sinal de que você não conhece muito. Não ter habilitação não é cadeia, não, filho. Fuga, não é? Negativo. Bom, considerando que aquilo que vocês tentaram dar. Não, é. Isso tá mais pra uma escolta policial do que uma fuga propriamente dita. Eu também acho. A gente ajudou você a testar o carro e a destruir o carro, por sinal. Bini. Dá pra ver que... Tomara que isso tenha seguro, senão puta merda. Carne não se compra esses carros aí, essa bosta com tração dianteira. Exatamente. Tem que ser um Chevette que tem tração atrás. Não, se fosse um Chevette a gente nem pegava. Vai lá. Então... Você vai entender. Escolta ao carro forte. É tipo isso. Os carros vendedores aqui, o presidente e o vice-presidente do lado, tá ligado? Ah, rapaz. Ah, vocês curtiram a magia de voar, né? Curtiram a magia de voar. Curti a magia de você ficar voltando no tempo. É isso que eu curti. Tava tão bom. Aí do nada voltou ao normal. Ô, comando, tenta acionar aí o guincho, levar essa bomba aí. Aqui o pai. Não, é maré pra chorar de bola. Não, mas... Tem que ser o polo. Tem que ser Na polo. Na verdade, o carro é bom, o ruim é o piloto. Vai tentar fugir com essa porra aí. Eu não fujo, eu pego você, tem uma diferença. Ah, depende, né? Olha essa viatura aí. Tem só Ué. Que não é da Toyota, que é uma Hilux, senão já tinha capotado. Ai, vai por mim. Ah, se eu tivesse numa Hilux, tu, aí que tu nem dava. Porra, se eu tô no toque de uma Hilux, mano, vocês iam ficar. Eu ia ficar na frente de vocês, vocês não iam nem conseguir passar. Oh, acho que não tem guincho trabalhando hoje, não. Puta que pariu. Vai dirigindo aí, ela aí. Fogo nessa merda. Tacar fogo nessa merda, hein? É uma merda, mas uma merda cara que os moleques gostam de ostentar. Bicho. Ô, comando, vem. Vai fazer graxinha. Aham, rapaz. Vocês nem pra se darem o luxo de trocarem de roupa. Só uma pobre,
Porra, vocês têm uma Santa Fé, como é que vocês são pobres, porra? É, a gente assinou. A gente assinou o plano da Amazon Prime. É, daí ganhamos de graça. Caralho, vocês assinam o Amazon Prime e ganham uma Santa Fé de graça? É. Tu ganha por mês, cada mês um carro pra perder pros policiais. Não. Ué, mas aí você falou que é o carro que é uma bomba? Voltar pra ela. Tem uma bomba, meu. Sim, mas... é, então, como é que você falou que todo mês vocês perdem carro, então? Se todo mês é um carro diferente. É uma bomba. Eu preciso que vocês façam uma coisa. Fala. Tá desalgemando os dois aqui. Que tomem vergonha na cara e pegam um carro decente. Ou que parem de dar fuga. Mentaliza T. E... não, barra E, corridinha. Os dois, vai. Ah, você não vai fazer isso. Vai. Calma aí, deixa eu dar um talento aqui, que o outro tá achando que é gracinha. Mentaliza T, barra E, corridinha. Ele tá achando que é gracinha. Deixa eu ver. Seu filho. Pra que fica... O cara tá quieto, meu. O bicho tá toda hora levantando e fumando, ele tá achando que tá de graça, porra. Não servi 4 anos da minha vida no patamo de gracinha, não, porra. Já vi muito vagabundo. Vocês acham que Cruze foge? Quer dizer, Corolla foge? Quer dizer, Corolla dá chance? Eita, tá difícil de falar, porra. Puta merda, tô morrendo de sede. Eu vou dar aproveita que você tá desalgemado. Lá, ralado à minha frente. Ué. Será que esse carro anda ainda? Não é pra pegar o carro. Você não é habilitado, porra. Só vai. Vaza. Te dou uma água, mas você vai vazar? Então mete a bronca. Protetora e aliada. Aí sim. Vai. Não vem água ainda, velho. Se eu caminhar, eu morro. Eu tô tem. Aí, obrigado. Vai. Eu mentalizo pra... aspas. Vai. Só vaza. Vai. Corre. Tá difícil aí de correr? Você não consegue correr, não? Tem que tomar bagulho primeiro. Aí, bebeu. Agora vai embora, vai. Vai tomando. Poxa, eu tinha dois e... Vai, antes que o São Gonçalo ataque dentro de mim, eu mate você. Vai, corre! Cara bizonho, velho. Que pariu. O que vai fazer com isso aqui agora? Paciência, fica aí. Essa bomba nem anda mais. Oxi! Tá sem gasolina. Já foi, já estourou os pneus. Larga essa bomba aí! Ele vai querer gastar o resto da gasolina. Ó, os caras ali. Bota pra favor. Bora, porra! Não mandei correr, corre! Vai! Corre, porra! Se eu voltar aqui, vocês vão morrer, hein? Agora tem que achar o comando. Ele tá aqui na frente. Só vim deixar o caldão que nunca devia ter saído. Meteu. Caralho, você não meteu, velho. Frase de efeito. Deixa eu lá. Que frase de efeito fodida, hein, comando. Caralho. Eu vou voltar lá. Se eles tiverem lá, vão tomar mais uma. Então é uma teserzada? Passar devagar. Ih, então aqui. Eu não mandei sair, não, seu bolo. Caralho! Olha o disparo que eu acertei. É bom você não tá aqui quando eu voltar. Eu mandei vazar, sai daí. Vai embora. A gente tá fazendo uma baguncinha. É baguncinho. Sabe qual é o nome disso, comando? Patamo. A diferença é que o patamo não estaria de taser, seria a arma mesmo. Cada uma seria um tecão.